that sound, I'm about it every day. Y'all don't really got it like me. Y'all don't really got it like me. No, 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 no. Y'all don't really got it like me. Só ela e Suzana aí, ó. O tanto de vida que tem. O que você pega com ela, hein? Cachê. O vento tá bem fraco. Tem que pegar o pito, eu nem peguei, cara. Viu pra caralho hoje aí. Mais mandada aí, várias mandadas aí. Acho que consigo pegar um pivo aqui, teve não que mandado aqui, ó. Passou. Na cabeça aí, ó. Limita bastante ali, viu? Na frente, Nino. Lá em cima, né? Eu tô aqui na parte da xepa. Thank you.
Chuva pra caralho, chuva pra caralho. Tô separando um asinho ali pra depois mostrar pra vocês. É a linha que os caras soltam aqui no festival. O bagulho é louco. Um arroz aqui. Vou pegar uma branca e vermelha aqui, ó. Vou separar isso aqui também pra enrolar lá. E é isso aí. Vários mandados ali, tá vendo um azul ali. Ver se consigo pegar.